Aí galera, aqui ó, um terreno aqui, começar a construir, se Deus quiser, né? Mandei o cara tirar a terra na máquina, bastante terra desse lado, bastante terra do outro lado também. Aí aqui eu encostei a pedra desse lado. A brita do outro lado que a gente vai usar também. Aí mandei o cara dar uma rebaixada com a máquina. Aí estiquei essa linha aí para a medição do terreno, né? Ele aqui de frente ele é um pouco maior, ele é 9.3 de frente. E lá no fundo é 7.97. A diferença é grande, muita terra. É o nível, a planagem, a altura da terra, né? Esse vídeo vai pro canal Fernandes, é meu primo Murilo, vai ser mostrado no YouTube. Aí vocês dão um joinha aí, e a gente quando começar a construir, logo a gente vai começar a construir, a gente vai mostra, fazendo a filmagem e mostrando, né? Como vai ficando, né? Vamos começar de pouco a pouco, né? Que devagarzinho a gente chega lá, né? Essa linha foi esticada, mas não foi colocado o nível nela, né? Estiquei só para ter uma noção mais ou menos, né? O comprimento dele, que ele é 9.3 de frente e 20 de comprimento, e no fundo, aqui no fundo vai ser 7.97, mais 8 metros, né? Diferença pouco. Aqui no fundo eu fiz a medição, deu mais ou menos 1 metro e 40 de barra que foi tirado de terra, só aqui no fundo, né? Aqui é o rumo do fundo, né? Onde a paredinha morre ali. Eu acho que ficou bom, ficou bacana. Não vai levar muito, não vai levar aterro, né? Aí só ficou aquele pouco ali onde a calabrita tá. Aí a gente vai usar a calabrita. Aí quando terminar de usar ela, se alguma parte precisar de um pouco de aterro, dali mesmo a gente tira aquela terra e usa no aterro, né? Mas eu acho que aterro vai ser, não vai levar aterro muito não, porque foi tirado bastante terra. Na parte onde está aquela brita e aquela pedra, era o canto mais baixo que tinha, e essa parte começava a subir, né? A parte dessa brita para cá começava a subir. Até estranhei na metragem, né? Tava medindo para colocar os 20 metros de comprimento. Eu achei que ele tava evoluindo mais, né? Mas não é. É a diferença da terra plana tirado na máquina, né?
Aí, essa parte era mais baixa. Aí, dessa parte aqui, essa parte onde está a brita, é para cima, aí que começava a ter uma descidinha, né? E nessa descidinha, olha o tanto de terra saindo lá no fundo, né? A altura que ficou o barranco. Porque lá pra cima, aí faz fundo com outra casa. Aí faz fundo com outra casa, no caso essa daqui, vai ficar baixa. Aí, no fundo, a gente tá pretendendo ponhar uma... fazer uma churrasqueira, põe uma churrasqueirazinha, né? Vai ser um pouco de quintal. Como tem quase 1,40 m de barranco, a gente vai subir mais um pouco, né? Faz a soma de 1,40 m, põe em cima em torno aí mais de quase 2 metros de altura, né? Depois 1 metro de barranco, né? Pra não ficar um muro baixo, né? Às vezes vizinho do outro lado, deixando um muro com 2 metros, lá vai dar em torno de 60 centímetros no caos, né? 60 centímetros dá pra vizinho botar a cabeça. Ia fazendo um churrasco. Ô, dá um pedaço de churrasco aí. Ué, mas você já tava aí quanto tempo? Ah, já tava meia hora. Ah, brincadeira mesmo, né? Tem que zoar um pouco, ver se o tempo passa, né? Estamos só sonhando por enquanto, né? Mas se Deus quiser vai virar realidade, né? Já estou com a brita comprada, a pedra para fazer o alicerce e já estou com a ferragem também comprada. Agora só falta só o cimento e areia e o projeto. O projeto está sendo elaborado. Está sendo elaborado e faltando a liberação, né? Mas já tem energia aqui, né? Já tem energia, tem água e rede de esgoto, né? Todas as infraestruturas já tem aqui. Só está esperando a liberação, né? As baicas estão dando uma volta. Assim tem aí, né? Tiver ele já leva para dormir, né? E era tipo esse daqui, ó, tá sentindo a terra. Esse daqui também vai precisar de tirar a terra também, igual ali também. A casa desse jeito assim, ela vai ficar com a queda para baixo, ou o cara vai ter que fazer um aterro muito grande aqui embaixo, vai levar bastante aterro e a casa vai ficar em cima do morro, né? Então é isso, galera. Falou, tchau, um abraço para todos, curta aí o vídeo aí.